Opa, hein, galera, beleza? Então, hoje é o 19º dia do desafio 25 flexões, do desafio 25 dias, que é uma campanha de conscientização contra o TEPT, a ansiedade e a depressão. Se alguns dos males que atingiram a pandemia, durante essa pandemia, alguns dos males que se ampliaram. A gente sabe muito bem que a situação é complicada, a pandemia ainda não acabou, né? Mesmo as coisas, mesmo tudo se normalizando, ainda há muito o que se fazer, há muita coisa para rolar, mas assim, depende de cada um de nós fazermos a nossa parte, beleza? Bom, eu vou pagar aqui minhas 25 e vou falar quem é o meu desafiado de hoje, beleza? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. O meu desafio de hoje é uma figura que eu entrevistei aqui nesse canal. É um cara que eu tenho uma admiração imensa pelo trabalho dele, pelo como que ele já tem lidado com a dublagem e tá aí fazendo ativa, fazendo show. E é filho de um dos grandes dubladores, né, que na qual eu admiro. Um dia eu espero que ele esteja aqui no canal, que eu consiga trazer ele pra cá. Mas já me entrevistei o filho dele, que é um cara fantástico, fantástico. E ele que é conhecido por ter feito os 13 porquês, né? Eu acho que muita gente já descobriu quem é. Que faz o Tyler. Os 13 porquês. Os 3 Reasons Why. Vocês e meu desafiado é Bruno Porto. Bruno, você topa esse desafio ou vai regar? É com você. É isso. Forte abraço e até a próxima.